Em clima de muita alegria, que foi reinaugurado na noite desta segunda-feira, dia 31 de agosto, o Seminário Propedêutico Bom Pastor, no bairro Clerolândia, em Itapetinga, na região sudoeste da Bahia. A reinauguração contou com as presenças de fiéis das paróquias São José e Nossa Senhora das Graças, autoridades, párocos e também com a presença do arcebispo de Vitória da Conquista, Dom Luiz Gonzaga Silva Pepeu, que celebrou uma missa. Dom Luiz Pepeu, que veio a Itapetinga especialmente para a reinauguração do Seminário Bom Pastor, comentou sobre a criação da nova casa de formação da arquidiocese. Nós estamos celebrando o ano vocacional em toda a arquidiocese, o ano vocacional arquidiocesano. E esse é um momento muito privilegiado, muito forte, quando inauguramos esta nova casa de formação na arquidiocese, aqui na cidade de Itapetinga. Este município, também esta região, assim, tão acolhedores, e com certeza daqui surgirão também vocações para o serviço do Reino de Deus, para a Igreja. Então este é um momento assim muito forte para a vida destas duas comunidades paroquiais aqui de São José e de Nossa Senhora das Graças. E hoje, encerrando assim o mês vocacional, o mês de agosto dedicado a todas as vocações, nós damos a bênção aqui com esta cerimônia das novas instalações aqui da primeira fase ou primeira etapa da formação dos futuros presbíteros da arquidiocese, que é o Seminário Propedêutico. O reitor do seminário, o padre Nilson Laurêncio dos Santos, comentou com a nossa reportagem sobre a reabertura do seminário e da possibilidade do ingresso de novos seminaristas. Para nós é uma alegria muito grande. Esse seminário já esteve aqui também no ano de 1993, né? Passou um período aqui, foi a primeira ano que ele esteve aqui. Depois nós fomos para a Vitória da Conquista. E este ano nós estamos celebrando nossa arquidiocese, o ano vocacional. E junto com a formação, o senhor arcebispo resolveu tirar então a formação, descentralizar a formação de Vitória da Conquista, né? E colocar em uma outra cidade que tivesse um porte maior como Itapetinga. Padre Carmelito, da paróquia Nossa Senhora das Graças, comentou sobre a reabertura do espaço vocacional na cidade. Já houve o seminário aqui, né? O Bom Pastor. E agora é a reinauguração, né? Para nós é uma alegria, né? E é de uma importância muito grande, né? Ter de volta uma casa de formação na nossa cidade. Itapetinga, que sempre foi assim, de uma certa forma, uma cidade celeiro de vocações, né? Com a presença do Seminário Bom Pastor aqui na nossa cidade, com certeza será mais um incentivo, um grande incentivo para as vocações sacerdotais, né? Então, estamos alegres, muito alegres, eu mesmo particularmente, desde o início que eu estou muito feliz, muito alegre com a presença do seminário de novo aqui na nossa cidade, né? O padre Rosenildo, da paróquia São José, falou sobre o projeto e pediu para que toda a comunidade possa orar pelos futuros sacerdotes. Essa conquista do povo, né? Desde quando nós chegamos aqui, eu cheguei tem 10 meses, né? Que estou aqui na cidade, assumindo a paróquia. E um dos objetivos nossos também era reorganizar aqui o seminário, né? Em conversa com o Dom Luiz, ele gostou da ideia, e aí nós começamos a investir na reforma da casa e também falando com a comunidade ajudou bastante e se preparando, né? E agora, graças a Deus, essa semana, hoje, né, oficialmente estamos reinaugurando esse seminário, que já foi seminário propedêutico aqui nos anos 93, 94, né? Agora retorna o seminário para aqui. É bom para a nossa cidade, bom para as comunidades aqui mais próximas da Vila Isabel, Clerolândia, Vila Riachão. É bom para o povo de Deus acolher esses jovens que têm essa vontade de servir ao Senhor no ministério, né? No sacerdócio ministerial. Então eu peço a todos que rezem por esses jovens que estão buscando descobrir sua verdadeira vocação, para que o Senhor Jesus esteja sempre acompanhando, dando o dom do discernimento, da fortaleza, da sabedoria, para que eles possam trilhar realmente o caminho de Jesus. Durante a celebração, foram apresentados os novos vocacionados, equipe de apoio e as novas instalações do seminário, que já acolhe 8 seminaristas de várias cidades da região.
Ao final da celebração, foi reinaugurado oficialmente o Seminário Propedêutico Bom Pastor no bairro Clarolândia, em Itapetinga, com as bênçãos de Dom Pepeu nas instalações, onde também foi servido um coquetel para os convidados. Também teve muita música sob o comando da maestrina professora Heleniza.